três menores com idades compreendidas entre os 2 e 15 anos foram abusadas sexualmente. Quem abusou? Um adulto, como acontece sempre. Mais uma vez, aliciavam as crianças com comida e uns tostões, dinheiro. Todos esses casos aconteceram no município piscatório de Cacoaco. Quem nos conta essa história triste, a repórter Tânia António, com as imagens de Gerson Garcia. Fala, Angola. Estes pais tiveram coração despedaçado. Como pai, ficamos totalmente chocados com essa situação. Esse espírito veio de onde? Hã? Por que que ele fez isso para mim, para minha filha? Minha filha! Minha filha de sofrimento! As vítimas são todas menores de idade. Os acusados de praticarem o crime são pessoas próximas às famílias. É conhecido, veio morar no nosso bairro, na nossa rua. Ficamos mesmo muito mal, muito magoada, porque ninguém contaria que ele ia fazer isso com nossos filhos, porque lá recebemos como um irmão. Os fatos ocorreram em dias alternados do mês de julho. No bairro do Ângelo, 4 menores de idade terão sido abusadas pelo mesmo vizinho. Graças a um filho de uma vizinha que viu e contou numa outra vizinha, ele disse que viu o Mano Giovanna mostrar o vídeo de porno nas crianças e a meter o dedo dele. Depois de muita insistência, as menores contaram o sucedido. A criança estava cheia de medo, não queria explicar, mas como a filha da vizinha que lhe encontraram, como viu a sua mãe, viu a mãe, abraçou e começou a chorar. Assim que ela começou a chorar, explicou o que, que se passou. Disse que o vizinho lhe levou no quarto dele, mostrou o vídeo e lhe pôs dedo. O jovem de 30 anos de idade terá aliciado as menores com doces. E a vez dava bolacha, maçã, essas brincadeiras assim. Logo que nós ficamos a saber, ele não estava. Pegamos e ligamos para ele aparecer. Ele disse, não estou de serviço. Até ele disse, vem aqui agora, porque aqui em casa já tem polícia, está à tua espera. Ele não veio. No bairro da Cerâmica, uma menina de 2 anos de idade também foi abusada. A menor brincava no quintal quando a mãe notou a sua ausência. Estava a brincar, de repente eu olhei onde ela estava a brincar, ela já não estava. Perguntei por ela na enteada desse jovem, mostrou-me pelo dedo, fez o sinal do dedo, está ali, estavam a brincar aqui embaixo do pau, está ali, me deixou preocupada, gritei, chamei para minha filha. Eu queria que a minha filha no momento me respondesse, mas a minha filha não respondeu, só me respondeu a segunda vez quando eu gritei precipitadamente. Ela sai a correr com a filha desse jovem. Ao fazer a higiene da menor, a progenitora confirmou o abuso. Levantei as duas pernas dela, dei conta que ela foi abusada, deu-se conta mesmo, pois vi mesmo que lá no fundo parecia com sangue assim, me deixou preocupada, chamei a minha cunhada para ser testemunha. A minha cunhada lá veio, ela observou a menina, ela disse, Edmilson mexeu mesmo na miúda, e o Edmilson está aí, é assim que também fiquei com aquela força e coragem, fui no moço. A mãe da pequena foi até a casa do acusado. E eu lhe disse, eu não vou fazer justiça com a minha irmã própria. Eu vou te levar na polícia. Lá vamos resolver isso pela polícia, porque você está consciente do que você fez. Antes de nós ir na polícia, cheguei para minha sogra, dei o caso. Minha sogra também olhou, disse, ele disse mesmo, esse jovem pegou da menina, abusou mesmo ela, viu mesmo. Eu como já não estava bem, eu fiz mesmo o possível de levar na polícia, porque se fosse eu gritar no bairro, os jovens do bairro não podiam gostar disso. Seria uma justiça em mão própria e eu poderia perder a minha razão. Por isso eu quero que a justiça seja feita. No bairro Boa Esperança, uma adolescente também terá sido abusada sexualmente. Mas neste caso, a jovem acabou grávida. Sim, concebeu a menina... Teve a sua primeira concepção por um ato de violência sexual, infelizmente. Segundo o pai da vítima, o acusado começou por aliciar as duas filhas. Perseguia as meninas. Assim que perseguia as meninas sentiram-se na obrigação de vir falar comigo. Senti-me na obrigação de falar com o vizinho, para deixar de más práticas. Falei com ele. Ela aceitou, do corretivo que dei, mas infelizmente ele não acatou este conselho. O acusado terá seguido a menor até a escola. Criou todo um aparato, no intervalo,
fez ali as suas, o seu aparato para conseguir convencer a menina a fim de violar a menina. Assim que ela concebe, fomos diretamente abrir uma queixa. O SIC passou, por sua vez, mandou uma notificação para a criminalística do bairro popular, onde fomos fazer então algumas análises e ecografia. Na ecografia deu-se conta que, infelizmente, o nado também esteve morto, infelizmente. A diretora da Ação Social do município de Cacoaco, Elizabeth dos Santos, afirma que as vítimas terão acompanhamento psicológico. Quanto ao procedimento Ação Social, nós entramos com acompanhamento da família, acompanhamento psicológico, porque são crianças, né? Alguma coisa aconteceu, temos que acompanhar que elas estejam bem. Não pode ser fisicamente que eles estejam bem, mas psicologicamente não. Então vamos dar acompanhamento psicológico, fazer acompanhamento do caso e também optamos na prevenção, na sensibilização dos pais, ficarem mais atentos com as crianças em casa. Foram vítimas 6 crianças, ou 6 menores, com idades compreendidas entre os 12 aos 15 anos, que foram abusadas sexualmente pelos implicados. Dizer que os casos aconteceram em bairros da Cerâmica, Boa Esperança e do Ângelo, no interior da residência dos mesmos implicados. Portanto, os implicados aproveitavam-se da ausência dos progenitores, aliciavam as crianças com valores monetários, no caso da menina de 15 anos, valores monetários, guloseimas, frutas, e levavam então as menores para as suas residências. Pois na residência, despiam as meninas, isso no caso das menores, que é de 2 a 7 anos, e viam então vídeos pornográficos através dos seus respectivos telemóveis. Foram já presentes ao Ministério Público, ao Juiz de Garantia, tiveram como medida de coação mais gravosa a prisão preventiva. Portanto, falamos em 3 detidos, apenas 2 estão a ser aqui apresentados, mas o outro elemento, por ter sentido mal, foi evacuado para o Hospital Prisão de São Paulo. Portanto, conforme eu disse, foram já presentes ao Ministério Público, o Juiz de Garantia, tiveram uma adequação mais gravosa, a prisão preventiva. E a todo instante serão reencaminhados então à comarca de Viana para os devidos efeitos. Caramba, sacana diabo. Então, na altura em que andou a fazer mal às crianças, não são 3, são 4. Estavam aqui umas 2, 3, 4, com uma muito mais nova do que as outras, mas todas elas são adolescente, pré-adolescente. Na altura em que andou a fazer a malandrice, não sentiu-se mal. Então, não podia sentir-se mal na altura em que pensou, idealizou, engendrou toda essa estrutura para fazer mal às nossas crianças. Agora que a polícia te pegou, ngamukata, estou doente. Está doente é o caneco, está doente nada. Vai para os calabouços e fique lá o tempo necessário para, pelo menos, ganhar juízo e começar a repensar a sua vida. Esta é uma prática muito recorrente. Nós estamos a ver isto em Cacoaco. Todos os casos em Cacoaco. Cacoaco está a crescer muito ao nível populacional e também de outras situações. E os pais, claro, saem para trabalhar. Saem à procura do pão nosso de cada dia. E é uma luta frenética que todos nós temos. Não há tempo, muitas vezes, para ficar com os filhos como outrora. E viver em grandes cidades tem esses riscos. Mas então não podemos, quer dizer, você vem e encontra esses predadores que andam ali com prazer e sexo. Meu amigo, vai para a ilha. Ah, na ilha também dizem que já não há gente com tanta disponibilidade assim. Gira ali na Dira, né? Dira, lá é Sodoma e Gomorra. Vai para a Dira, até com um pacote de massa ali na Chicala, dizem que você consegue encontrar lá uma calumba, uma jovem. Então com crianças, qual é o prazer sexual que o indivíduo, quer dizer, consciência, nem consciência tem, se calhar. Estes tipos são sem noção, nem cultura têm. Não é? Para poder invadir a intimidade de crianças, crianças que muitas delas nem sequer ainda estão na fase de menstruação, daqueles períodos de menina, mesmo de mulher. E já entornou o caldo dessas crianças. O que é que isso depois vai acontecer? Vamos ter um problema grande, socialmente falando, no futuro dessas nossas meninas, porque elas, por mais que terão companheiros, a relação já não será a mesma. Quem é estuprada ou abusada, entendam como quiserem, ou violada, violentada,
já não é a mesma pessoa depois. Ela tem trauma. Ela olha para o homem como um demônio, um diabo. E particularmente esses indivíduos. Ou seja, o outro, o pai ainda teve a veleidade de falar com ele, teve o cuidado de alertá-lo. Foi até à escola. Esse gajo é um demônio. De laje, ou pega um indivíduo. Epá, podiam-lhe colocá-lo ali na ilha, transportar durante o mês a água do mar, todos os dias, para ele sentir o que é bom para a tosse. O psicólogo clínico Inocêncio da Costa vai falar-nos dos cuidados que os pais devem ter e os encarregados de educação com o comportamento dos filhos, quando nessas idades a coisa fica assim meia atabalhoada, complicada e pode dificultar a vida. Fala, Angola. Quanto às crianças e aos adolescentes são vítimas de tais atos, instala-se claramente aqui um leque de consequências que impactam quer o psicológico, quer o físico das vítimas. Do ponto de vista psicológico, claramente que abre-se aqui precedentes para quadros psicopatológicos, depressões, enfim, por conta também desta agressão que são submetidas. E do ponto de vista físico, para lá das sequelas que ficam, claramente também é o agravar de uma possível ITS que se pode contrair fruto de tais atos, ou então grande parte das vezes acabam também por gestações, muitas vezes não desejadas, por conta também desta agressão que são vítimas. E quando praticam, procuram controlar o comportamento das vítimas por via de ameaças, ou ameaçando levar à morte a vítima ou os seus progenitores ou encarregados, o que faz é que muitas vezes as vítimas se fechem. Entretanto, os encarregados podem rapidamente perceber, por via da alteração que pode se manifestar no comportamento do seu filho, na medida em que, se são pessoas mais sociais, elas se fecham, se retraem, têm choros súbitos, e se estão na escola pode haver uma queda no rendimento escolar. Esses e outros indicadores podem chamar a atenção dos encarregados, na medida em que os nossos filhos têm um comportamento de base, que são aqueles comportamentos que são característicos dos nossos filhos, pelos quais nós os conhecemos. E quando há uma alteração neste comportamento de base, conseguimos logo perceber que alguma coisa não corre bem. Porque para mitigar este problema, precisamos compreender as causas que estão na base. E isso leva-nos todos a fazer uma introspeção, quer a nível da qualidade do relacionamento dos nossos filhos, e também leva a toda a necessidade das famílias desenvolverem aqui uma educação sexual no seio delas, levando a que os seus filhos conheçam quais são as zonas vermelhas e as zonas verdes do seu corpo. Olha, aí está a fala de quem conhece, o psicólogo Inocêncio, que nos traz essas indicações. Os pais devem ter cuidado, avós, todos aqueles que têm pequenos em casa, devem cuidar desse detalhe que nos foi passado. As crianças não devem, e eu cresci nesse ambiente, aprendi assim, não devem aceitar dinheiro, coisas de pessoas estranhas. Aliás, criança nem pode aceitar dinheiro, criança tem que aceitar conselhos. Passem sempre essa mensagem, converse à noitinha com as vossas netas, com os vossos filhos, que não se aceitam coisas de estranhos. E se este dizer, ah, se você não aceitar, vou matar o teu pai, vou... É mentira, denuncie, fale com o pai, tem o 113 da polícia, faça a denúncia, porque esses predadores estão sempre ali. São vizinhos, são primos, gente que acompanha o crescimento das crianças e depois têm paranoia, a saluca, tchau, é tão doidos da cabeça, demente. E tentam fazer isto. Oh, salve a nossa Angola.